tratas de quitar, Jonathan. No. Esto casi plata, mesmo. O cassim é bom, né? Ninguém sai suave. Não vou água em nenhum microfone. Água em nenhum microfone. Nem cerveja na testa. Nenhum bichão. Pois é. My radio. Acústica disco dance. Galera descolada. Galera transada. Galera transada. Don't take my beer. So true.
Obrigado. É, queria agradecer o cara que me emprestou o baixo, a galera do Estúdio Sonora e a banda Cabiotó, que inclusive o estúdio é foda, muito bom mesmo, obrigado, pedi pela internet, o cara falou, se você quiser, passa lá e pega, eu, ah, pá. E agora vai no cover. Eagles of Death Metal. I want to survive. Got it. Better.